Tropa, eu vim aqui passar um vídeo aqui pra vocês entrarem no meu Discord lá. O link tá na descrição, entre lá, vê pra nós jogar com as partidinhas, né? X1, um montão de coisa aí. Samurai, Rios, entra aí, tropa. Então, esse foi o vídeo aí, só vou falar, indicar vocês aí o meu Discord, beleza? E é isso, tropa, por favor.